E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu tô aqui só para informar pra vocês que o interior do City Max tá em desenvolvimento. O Sam me enviou essas imagens aí do interior. Ele acabou de iniciar a modelagem e tá ficando muito show de bola. Então, qualquer nova notícia eu vou estar tá soltando aqui no canal. Então, não perde, se inscreve aí no canal e compartilha com os amigos, beleza? Valeu e fui!